Vamos lá, galera. Vamos fazer nossa correção do nosso nono simulado, né, de matemática aí para ela. E questão 1 fala o seguinte: 10 vagas de um estacionamento serão ocupadas por 6 carros, sendo 3 pretos, 2 vermelhos e um branco. Considerando que uma maneira de socorrer se distingue de outra somente pela cor dos carros, o total de possibilidades de os 6 carros ocuparem as 10 vagas é igual a. Então, cara, se você que é concurseiro aí e faz questões de diversos concursos militares, já viu que na AFA já caiu algo parecido com essa questão. Né? Parecido com essa questão. Não é ela, mas foi bem parecida com essa. Então, olha só. Temos 10 vagas. Tá? Temos 10 vagas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza. Olha só. Eu tenho 10 vagas no estacionamento, tenho 6 carros para ocupar aqui, né? Eu posso permutar eles de lugar à vontade. Ah, Sandra, é uma permutação. Então, eu tenho uma permutação de 10 elementos. Cuidado com essa questão aí. Eu tenho a permutação de 10 elementos da seguinte forma, olha só, por exemplo, eu posso colocar aqui o carro preto vazio, né? Eu não colocar nenhum carro aqui, ficou vago essa vaga. Depois, sei lá, colocar um vermelho aqui. E do lado aqui um preto, que vazio, por exemplo. E depois coloquei o carro branco, preto, vermelho e vazio, beleza? Então, pode ver, eu tenho ó, um, dois, três carros pretos, dois carros vermelhos, um carro branco e quantos espaços? Um, dois, três, quatro. Então, isso aqui seria uma das maneiras de ocupar as vagas aí, né? Porém, isso aqui você pode trocar de lugar, então eu posso permutar à vontade. Então, olha só, eu tenho uma permutação com repetição, né? Tem a permutação com repetição. Eu tenho 10 elementos, é isso, 10 vagas, aonde eu posso ocupar com 3 carros pretos, então, 3 carros pretos, 2 vermelhos e 4 vagas vazias. Então, os espaços aqui, né, ou seja, os locais aonde não tem carro, eu posso alternar também, permutar, tá? Uma questão aí bem legal aí. Tem uma permutação de 10 elementos, onde eu tenho três carros pretos, dois carros vermelhos e um espaço ali sem carro. Beleza? Então eu vou abrir o 10 fatorial, está chegando 4 fatorial. Então eu tenho 10 vezes 9 vezes 8 vezes 7 vezes 6 vezes 4 vezes 5, olha, vezes 4 fatorial. 3 fatorial, 3 vezes 2 fatorial, que é 2 vezes 1, vezes 4 fatorial. Posso cortar 4 fatorial, vai embora 4 fatorial. 6 eu posso cortar com 6. 8 por 2 dá 4, por 2 dá 1. Beleza? Então aqui eu tenho, ó, 20, 20, ó, 4 vezes 5, 20, vezes 10, 200. 200 vezes 9 vezes 7, 63. Então aqui eu tenho 2 vezes 3, 6. 2 vezes 6, 12. Acompanhado de dois zeros. Então, 12.600. Gabarito letra A e o gabarito aí procede. Beleza? Questão aí bem interessante.